Tine un ronulo resen ruane laran, Ministerio Saudi, la hija gesta un aimoro no menos recurso humano. Comemora loran restauración independencia Timor-Leste, badala ruanulo resen rua, hija loran ruanulo fulan mayo, tinane, Sociedade Civil desafia Ministério Saúde a tua gestão recurso humano no Moça e Moruc, tamba fator ruané determinante para o progresso saúde e a Timor-Leste. Diretor Executivo Fórum Organização Não-Governamental, Cafontil, Valentim da Costa Pinto, Hatoli Hirakne Bajiamen, e a Yassan Hak Farol, relaciona com a comemoração Restauração e Independência Timor-Leste nian, badala ruanulo resin rua. Tuir sociedade civil Niharé, facilidade de saúde e a território nacional continua enfrenta problema menos recurso humano, no mos falta em moro no selutan. Governo halo esforço loukida, liliu com o estabelecimento para facilidade de saúde sira rete Niharé, e a área remota sira, e te ia posto saúde, e te ia clínica, pronto, né, ia tiana. Mas bem, ita continua, hertang desafio, quando vai o ensame, ita prensa, ita ne facilidade sira, né, para bele, assegura que tenha tratamento de saúde e tenha população sira lili e áreas remotas. Ita se continua enfrenta com um problema recursos humanos. Ita produz zona e tenha profissionais de saúde sira barak mais universidade. No ema sira no beque a tenha doutor sira no beque continua ba foti sinistudo e harai liur no beque mai. Mas bem já tempo nessa ita na fatin e áreas remotas sira ita facilidade mas lá ia profissionais saúde sira na beque bele ia para bele halo tratamento liliu enfermeira nutrição sanitária o doutor na beque ia também tela ia na caserna na beque lá segura doutor né tem relamento para bele halo tratamento vai ir tem população sira precisa situação né continua lá ya ita situação ainda na beque te sira o resolve tu agora 10 de 20 anos mas quando vai estar mais muro ita ia 20 anos ona ita sirau ki ia lista esensial ai moruk ne beke ita hakara klakoi ne tenki ia ba mora sir ne beke spesifiku la osten halo alojamento tina toma kal dalida ne beke dala ruma ita la reflete ba numero moras ne beke registe itinerai antau ita tenki usu governo ministerio saudi liliu tenki ia na lista esensial ba moruk sir ne beke ita tenki aloza rutinamente para ita bel halo tratamento ba saudi ba itenia população sira. Número mora sira na bela hadait, linha gráfica continua a sair. É uma sira na bela sofre colesterol, ataca saúde de repente, nem número, nem quase que sai. Linha gráfica não sai. Então, ita tem que começar a russo Ministério da Saúde, sira nem mecanismo, política, tratamento, né? Tem que mudar, né? Ita lá com a oportunidade de barak, liliu com a ba capacitação. Em vez de ter tem capacidade de ter doutor ser de Timor, para ter vida na torna para o tratamento de Itinerai. E ter velho centro com o tratamento para Fuan. Ou mora ser na beca lá da etne, de Ihana, lá osi tem que permitir a Tinan e tem que processar a Tinan paciente ser para o tratamento de Ilior. Tempo não tem que investir em Ilara, aproveita a Tinan recursos humanos na torna de Iha, para ter velho. Halo tratamento ho fácil liu dia cliu e itinerai liu si tenia recursos humanos na beke qualificado ne se hane se na fatma ma kita itela com oportunidade a tu bela capacita e tenia médico se Timor a tu sai forte liu ka bele na tono na halo tratamento e nia rai rasi selu ita continua enfrenta com a base estão ba equipamento médico sira ita com visita ba facilitar a saúde sira a tu vai testar a ancarek de oh máquina na avaria na beit la bele permite a tu bel halo teste vai tran e tenia a gestão por exemplo o hospital nacional de carek nem na va máquina se continua avaria vai ir mal que se na beke halo a se na beke a nessang na moras rin se a fazer answer né da la ruma itine máquina né avaria la funciona né bebe antau desafio sir hanes nema que te precisa tem que husu Ministério da Saúde para bela melhorar. Se harei o aspecto com a
política orçamento. O Ministério Saúde e Orçamento tem... Além de ter que haver gestão de recursos humanos no Moça e Moro, sociedade civil Moça questiona o sistema de saúde e Railaran, labela lá o dia que não é efetivo, também a locação no orçamento do Ministério de Saúde cada tinan, que incluiu compara com o Ministério Siracelo. No Nemos, diretor executivo da Associação HAC, Feliciano da Costa Araújo, HTT, gestão de recursos humanos no Mos Aimoro, inclui equipamento no Selutan, precisa Hadia. Timoroan Sira Nebeha Sayona, curso médico no enfermeiro Sira e Arailaran, no Arailir Belehetan Hotu Fatin, onde foi assistência à saúde da comunidade. Hau Hanoi, Hau Itautoto Belharekatak, Husi início primeiro governo. Mais o fundo se deu bem a Canatón, depois a Caracona, a cooperação com o governo Cuba, depois o ensama que iniciativa ida, o demanda e tenia estudantes ira, ele o jovem timoroan ira, o ensama tu aprende barra iha nação Cuba. O de iniciativa ira para o ensato mais servir fila fala iha e tenia rai. E de neha nessa, e tá pela hatete que reconhece. Processo de desenvolvimento do setor de saúde. Agora, primeiro governo, mais agora, e no governo, e até que a menininha, ponto de vista, a tubela de Han Baracliu, a menininha observa que a semana e tem a paciente ser Baracliu. Orçamento geral Estado tinha em região rua Ruanulo Resinhat, nebe governo aloca ba Ministério de Saúde e Hamutu, tocon ne nulo resin, nebe faje ba categoria Lima, Macanesan, tocon tolo nulo resinen ba salário vencimento, bem serviço no corrente, tocon sanulo resin tolo, transferência público, tocon sanulo resin rua, capital menor, tocon rua resin, no capital desenvolvimento, tocon ida resin. Azina Lola, Dilma Sujeti, Giemen.